O Dia do Piauí acaba sendo lembrado por muita gente pelo simples fato de ser feriado. E esse ano foi a oportunidade de pegar estrada e curtir de forma tranquila com a família. Mas teve quem fizesse diferente, resolvesse usar a data para fazer uma homenagem e concretizar na juventude as memórias e os laços que um bom piauiense deveria ter. Opção feita para aproximar os estudantes de toda a história construída desde a sua independência há 196 anos. Faz parte do ensino-aprendizagem trabalharmos a história do Piauí, já que nós temos uma dificuldade enorme a nível de conhecimento no nosso próprio estado, enquanto a gente vê outros estados aí enaltecendo suas particularidades, o Piauí sempre fica em segundo plano, a gente nunca está ligado nessa questão, razão pela qual nós resolvemos homenagear o nosso estado, fazendo uma gincana e buscando fazer com que os nossos alunos mostrem o conhecimento do nosso estado. Quando a gente coloca isso, faz com que o aluno tenha um interesse maior e ele procura divulgar, difundir o estado de uma forma mais interessante. Se tudo começou com uma simples disputa entre equipes que no nome leva uma representatividade do Piauí, no fim, deixou marcado um sentimento e uma impressão diferente a partir de agora de tudo que o Piauí representa. A gente precisou fazer uma explicação para cada escolha da gente, né? E as pesquisas fizeram eu descobrir muita coisa que eu não sabia sobre o estado que eu moro, então foi muito bom essa questão. O que tu viu assim, mais interessante sobre o estado durante essas pesquisas? Assim, a cultura em si mesmo, sabe? A questão do Lampião, as batalhas que tiveram aqui que eu não sabia que tinha acontecido. A nossa preparação, ela girou em torno da história do Piauí. Tudo que a gente fez foi em torno disso e da questão da temática mesmo, que é ao redor da terra acolhedora. Então o que a gente vai mostrar hoje é que o piauiense é um lugar onde as pessoas acolhem outras pessoas. A gente vai mostrar a história dos garimpeiros, que tem todo o trabalho de tirar a opala, que é algo raro daqui do Pedro II do Piauí. Eu vejo a importância disso porque o mundo que a gente vive hoje, as divergências que a gente tem, é importante a gente saber a história de onde a gente vive, de onde a gente começou, de onde surgiu tudo, para que a gente possa trazer isso para a atualidade que a gente vive hoje em dia.